Então, galera, olá você, aluno da Mediação Tecnológica Rondônia, com você mesmo. Vamos lá para mais uma aula de biologia, componente mais maravilhoso, né, que traz super informações para o nosso dia a dia, né, para a gente conseguir se entender e se encaixar em toda essa composição em que nós estamos inseridos. Somos seres vivos, somos seres, né, racionais, portanto, temos muitas responsabilidades em cada ações que praticamos, né, ou que permitimos que algumas realizações aconteçam. E aí a gente faz parte de tudo isso, estamos inseridos aqui. Então, na nossa aula de hoje, eu sou a professora Tabita Maciel, tá juntinho com você aqui, e a gente vai para a nossa aula 39. Vamos dar uma olhada no nosso conteúdo? Então vamos lá. A nossa aula 39.1 da unidade 3, né, galera? Isso mesmo, já estamos caminhando aí, né, para uma boa parte do conteúdo já da unidade 3. Espero que tenha se saído muito bem nas avaliações anteriores, né? Em todo o conteúdo abordado até o presente momento, tá bom? Segura aí que eu estou junto com você. Vamos lá! Então, nós temos aí o assunto sobre fecundação, certo? Então, nesse tópico, nós vamos falar sobre fecundação externa e interna. Vamos estar falando sobre a determinação do sexo, o que, que vai determinar o sexo em espécies diferentes. Vamos falar também de um ponto muito interessante, que é o do hermafroditismo, partenogênese e um evento que vai acontecer com alguns organismos procariontes, que é a conjugação. Ok? Então, olha só, o nosso conteúdo de hoje está bem recheado. São muitas informações. O que que eu te aconselho? Pega o teu material, pega o teu caderno, pega a sua caneta ou seu lápis, não sei como é que você faz aí suas organizações, caneta colorida, e vai marcando, vai criando o seu esqueminha de estudo, tá bom? É assim que a gente vai exercitando a nossa mente, fazendo ela trabalhar a nosso favor, não é isso? Então vamos lá para o que interessa. Então, a nossa habilidade da aula de hoje, compreender os processos de reprodução, associando ao seu desenvolvimento embrionário, ok? Então, fecundação interna e externa. Olha aqui para mim. Na aula anterior, nós falamos, né, sobre um evento que acontece nos seres vivos chamado de gametogênese, ou seja, relacionado aí a um processo de produção de gametas. E a gente viu que existem espécies, né, que têm os sexos ou gêneros separados, macho e fêmea, e aí então eles vão ter as gônadas responsáveis então para produzir esses gametas. No homem, os testículos, e na mulher ou na fêmea, você vai ter os ovários, que vão estar produzindo os óvulos, ou os chamados ovócitos secundários. Tranquilo? Então, já iniciando esse processo de fecundação, você tem que ter bem na sua cabecinha a diferença de reprodução assexuada e reprodução sexuada, tá bom? A gente vai falar algumas situações aqui onde que você tem um ponto intermediário entre esses processos, segundo aí os estudiosos, tá bom? Mas vamos focar? Vamos lá. Fecundação é o quê, hein, galera? Vamos lá. É a união dos gametas masculino, espermatozoide, e feminino, o óvulo, tá bom? Então a gente vai usar essa terminologia óvulo aí, mas a gente tem que destacar lá que é o ovócito secundário, tá bom? Que vai participar da fecundação. Ok. A gente lembra que quando a gente fala espermatozoide e óvulo, a gente está falando aí de um grupo de seres vivos. Mas a gente tem um outro grupo de seres vivos, as plantas, que as células reprodutivas delas são chamadas de oosfera, feminino, e anterozoide, masculino. Lembram disso, né? Então a gente está falando aí espermatozoide e óvulo, tá, para uma grande maioria, certo? Continuando ali. Essa união desses gametas
que é um processo que vai estar acontecendo onde, hein, galera? Você lembra? Fecundação, olha para mim. Fecundação, ela ocorre onde? Em que local do aparelho genitor, né? Masculino ou feminino, no caso, né? Vai estar ocorrendo nas tubas uterinas, tá bom? Vai sair lá dos ovários, né? Ou do ovário, que sai um. E aí ele vai percorrer e chegar na tuba uterina na metade, menos da metade ali do tubo, da tuba uterina, onde ele vai encontrar, né, com o espermatozoide e que já foi liberado aí no ato da relação sexual ou da cópula, né, nos outros animais. Tá bom? Vamos continuar. Na reprodução sexuada, esse processo pode ocorrer de duas formas. De forma externa, como a gente lembrou na aula anterior, tá? E a gente está trazendo aqui de novo para vocês a imagem ali de um anfíbio no seu ambiente natural. E esse anfíbio, né, o macho acaba fazendo a vocalização, atrai a fêmea. Então eles têm um amplexo nupcial, o macho massageia o ventre da fêmea, ela libera os seus óvulos e ele, os seus espermatozoides, esse encontro se dá de forma externa. Tá bom? Por isso são liberados vários, tá? Porque nem todos vão chegar a esse estágio larvário ali, que é o girino, no caso dos anfíbios anuros, tá bom? Nem todos vão chegar, né? Podem ser predados antes mesmo de chegar na fase de girino, tá bom? Então, precisa ser liberado bastante. Fecundação externa tem que ter essa atenção. O número de gametas e o número de ovos que vão ser fecundados tem que ser uma grande quantidade devido ao número de predadores nessa fase, porque eles estão expostos, estão no ambiente, não estão protegidos dentro da fêmea, tá bom? Continuando ali. Fecundação externa, então, quando os gametas se encontram fora do organismo da fêmea e do macho, isto é, no ambiente externo. Fecundação interna, então, como é que é esse processo? Quando os gametas se encontram dentro do corpo da fêmea, que isto é, internamente, ou seja, como a gente falou ali, no homem e na mulher, no ato da relação sexual, né? O homem vai estar, então, liberando para dentro da genitália feminina, no caso da vagina, introduzindo, então, o seu pênis e vai estar ejaculando. E ao ejacular, você vai liberar aí, né? Então, eles liberam aí os espermatozoides que vão passar pela cavidade da vagina, chegando, passando pelo útero e chegando lá nas tubas uterinas, tá bom? E lá vai ser esse encontro. Então, fecundação vai ocorrer internamente, certinho? Continuando, entre os animais que se reproduzem com fecundação interna, existem três formas diferentes do embrião se desenvolver. Quais são essas três formas? Então, você tem aí no primeiro caso os organismos ovíparos, os organismos vivíparos e os ovovivíparos. O que a gente lembra, a gente, às vezes, quando a gente fala de vivíparos, ovovivíparos, é que dá uma confusãozinha, né? Mas ovíparo a gente sabe que são aqueles animais que põem ovos, tá certo? Então, o que vai acontecer? A gente vai detalhar agora cada um desses tipos, né, de desenvolvimento, tá? Embrionário que ocorre no corpo, né? Estrutura feminina de cada um desses animais. E aí a gente tem um leque, né? De animais, aves, os répteis, os artrópodes, vão ter diferentes tipos, né, de processos aí de desenvolvimento. Tranquilo? Continuando então. Ovíparos. Após o óvulo ser fecundado, o embrião se desenvolve dentro de um ovo, tá bom? Que a fêmea deposita no ambiente. O ovo vai garantir, então, a proteção desse embrião, para até ele chegar, né, ao seu desenvolvimento completo, aí o crescimento, tá bom? Como exemplo, nós vamos ter as aves, como os pinguins, os répteis, como tartaruga e outros animais. Então, olha o que acontece aí. Então, a gente está falando de animais que põem ovos, tá certo? Esses ovos, eles estão fora já do corpo da fêmea. O que vai acontecer, então? Esse ovo precisa ter quantidade suficiente de nutrientes para que esse desenvolvimento seja completo, certo? Não está mais dependendo da fêmea. Agora está dentro de um ovo. Então, as trocas gasosas, ele precisa estar sendo nutrido. Então, a gente tem uma regiãozinha específica chamada de vitelo.
É nessa região que nós vamos encontrar os nutrientes necessários para que esse embriãozinho, início desse desenvolvimento desse ser, consiga ser executado. Ok? Então, quando é fecundação, ou quando nós temos organismos que põem ovos, ovíparos, você vai ter, então, uma grande quantidade de vitelo para que esse embrião consiga ser nutrido suficientemente. Tá bom? Vamos seguindo? Vivíparos, quando os embriões permanecem dentro do corpo da fêmea, sendo nutridos e protegidos pelo corpo materno. Exemplo, nós, os mamíferos, né? E o tamanduá, tá bom? Então, olha o que acontece aqui. Para os mamíferos, nós temos a região da placenta. Essa placenta, através do cordão umbilical, você consegue, então, passar esses nutrientes. Então, o embriãozinho vai se desenvolvendo, vai sofrendo todas as etapas do seu desenvolvimento, tá? Após a fecundação, lembra que após a fecundação, que ocorreu lá na tuba uterina, nós temos a formação da célula ovo ou zigoto. E aí, a partir daí, você tem uma infinidade de divisões e etapas até chegar ao desenvolvimento desse embrião completo. Tá bom? Mas isso é para uma próxima aula. Te acalma aí. Vamos continuar? Ovovivíparos. Então tem um ovinho aí no meio do caminho, né? Se após a fecundação o embrião se formar dentro de um ovo e for mantido dentro do corpo dos progenitores, será chamado de ovovivíparo. Então nós temos aí, nesse caso, tubarões, certo? Então, eles são animais que você vai ter aí com desenvolvimento do seu embrião dentro de ovos. Esses ovos permanecem dentro da fêmea, tanto das raias quanto dos tubarões. Depois é que eles são liberados. Tá bom? Vamos seguindo? Aí a gente tem também um exemplo aqui da Rhinoderma darwini, né? Que é uma ranzinha. Olha que linda ela, né? É uma espécie aí que também tem esse tipo de reprodução ovovivípara, ok? Seguindo, agora nós vamos falar aqui de um ponto bem interessante. Eu quero que você preste bastante atenção nesses pontos, tá bom? São alguns fatores relacionados com os cromossomos sexuais. Porque nós temos cromossomos autossômicos e os cromossomos sexuais. Certo? Então, foco são nesses cromossomos sexuais que vão determinar o sexo. E a gente vai ver algumas situações que ocorrem diferentemente nas espécies. Tá bom? Vamos seguindo? Antes, é importante saber o quê? Aqui a gente vai lembrar novamente dois conceitos importantes, galera. Nós podemos ter organismos com os gêneros distintos, separados, ou seja, o macho e a fêmea, a gente colocou aí essa imagem da leoa e do leão, né? Uma espécie mais dentro do reino animal, que tem uma exuberante presença, né? Que são os leões, os machos, né? E esses animais, eles têm o sexo separado, então você vai ter o leão, o macho, e a leoa, a fêmea. Então a gente diz que eles são dioicos, certo? Então precisa, a gente trouxe esse ponto porque é importante para você ter bem distinto isso daí. Organismos dioicos e nós temos também os organismos monoicos. Vamos dar uma olhada? Então os organismos monoicos são aqueles que possuem os dois sexos, o masculino e o feminino, consequentemente, vão produzir dois tipos de gametas, tá? Na mesma unidade estrutural. São os chamados, denominados, hermafroditas. Olha aqui pra mim. Hermafroditas são organismos que vão, então, possuir os dois sexos. Eles vão produzir dois tipos de gametas. Nele mesmo, no indivíduo só. Tá certo? Ok, mas a gente vai chegar num ponto importante que você não pode sair dessa aula confundindo essa questão do hermafroditismo. Vamos lá. Então nós temos aí, acho que eu pulei uma aqui. Tá, mais pra frente a gente fala um pouquinho, ressalta isso daí. Sistema XY. O que é isso, hein, prof? Nessas espécies, as fêmeas apresentam dois cromossomos sexuais, XX.
E os machos apresentam um X e um Y. Esse tipo de determinação cromossômica do sexo é chamado de sistema XY. É exatamente o que acontece na espécie humana, tá? É exatamente o que acontece na espécie humana. Nós, mulheres, temos nos cromossomos sexuais XX. E os homens, X ou Y, tá bom? Se tiver XX, se o homem, presta atenção, se no homem as suas células reprodutivas, né, ou seja, os seus espermatozoides, nesse espermatozoide que vai fecundar um óvulo no organismo feminino, tiver XX, quer dizer que ele vai gerar uma menina, porque a determinação do sexo vai passar então para o macho. Se tiver XY, vai nascer um menino, ok? Vamos seguindo? Em muitas espécies dioicas, as fêmeas possuem um par de cromossomos sexuais homólogos, né? Já os machos possuem cromossomos correspondentes ao da fêmea, que é o X, e o outro cromossomo característico masculino, no caso o Y, certo? Que é o sistema XY que nós estamos tratando aqui, que a gente vai ver que tem alguns que diferem, tá bom? Vamos lá. Nesses casos, a fêmea, então, vai ser XX, o XY vai ser o indivíduo masculino, ou macho, tá bom? Então, nós temos aqui um ponto interessante. Mulheres são homogaméticas. Homo, similares, né? Iguais ali, né? Similares não, iguais. Então, tem gametas iguais. Então, o que, que vai acontecer? Essas fêmeas, né? Vão produzir apenas cromossomos sexuais X, ou seja, 22 cromossomos autossômicos, um tipo de cromossomo sexual X. Presta atenção. Então, a mulher é homogamética. Ela só produz nos cromossomos sexuais. Você lembra lá do cariótipo que nós estávamos falando? Né? O cariótipo vai fazer a descrição dos pares de cromossomos que nós temos. Na espécie humana, nós temos quantos cromossomos? 46 cromossomos. Isso nos dá um total de 23 pares de cromossomos. Não é isso? Só que 22 deles são chamados autossômicos, que não entram para a relação sexual, ou seja, não são contados para a sexualidade, tá bom? São os outros cromossomos que vão sofrer processo de mitose, que vão nos ajudar no crescimento e tudo mais. Mas o cromossomo 23, tá? O parzinho 23, aí vai ser os cromossomos sexuais, que é o caso que nós estamos falando para vocês, do X e do Y. Tranquilo? Deu para entender? Vamos seguindo. Então, os homens são heterogaméticos, produzem cromossomos sexuais X e Y, ou seja, em cada espermatozoide, 22 cromossomos são autossômicos e um é sexual e pode ser ou X ou Y. Por isso disse que o gameta, tá? O gameta, ele é masculino, ele é que define então o sexo. Teve XX, esse macho que tem o cromossomo 23XX, ele vai ter então, presta atenção no que eu tô falando. O macho tem nas suas células reprodutivas, no caso do espermatozoide, esse espermatozoide que vai participar da fecundação tem XX. Ele vai gerar uma menina. Quando ele tem no seu gameto, seu espermatozoide tem o Y, quando esse espermatozoide sofrer, né, passar pelo processo de fecundação, você vai ter então, esse indivíduo vai ter um organismo do sexo masculino também, igual o dele. Tá certo? Quem define então os heterogaméticos são os machos e nós, as fêmeas, somos homogaméticos, só temos XX. Tranquilo? Vamos seguindo? Gametas são células haploides. Nós falamos isso na última aula. Nós temos células diploides e células haploides. Onde que nós vamos encontrar células haploides no organismo, professora? Nas células reprodutivas, nos espermatozoides ou no óvulo. Por quê? Lembram? Porque são essas células que vão sofrer o processo na reprodução sexual, vão sofrer então o encontro, a fecundação. Eu tenho metade de gametas da espécie no espermatozoide
e a outra metade no óvulo. Ao se fundir, esses núcleos contendo esses cromossomos vão formar um novo indivíduo, agora com 46 cromossomos. Por isso a gente vai encontrar só metade nas células reprodutivas. As outras células têm que ter o número total. São 46 e a gente diz que são células diploides. Metade haploide, o Nzinho, lembram? 2N são os diploides. Ok? Vamos seguindo. Então, 22 cromossomos autossômicos e um sexual X ou Y. Aí a gente mostra aí, ilustra, né, a questão do óvulo e do espermatozoide, que são essas células haploides. Sistema X0. Agora, presta atenção aqui nesse caso, que é bem interessante, né? Olha como é que é a natureza da, né, dos animais, dos organismos vivos. Elas vão diferindo de espécie para espécie. De grupos de seres vivos para grupos de seres vivos. Então, nós temos ali um organismo, né, um sistema XY, onde a fêmea é homo e o macho é heterogamético. E agora aqui a gente vai ter uma outra situação. X0, professor, o que significa esse zero? A ausência de um cromossomo. Vamos dar uma olhada? Então, em algumas espécies, não há cromossomo Y. Os machos possuem um cromossomo X único, enquanto que as fêmeas possuem um XX. Então, o que vai acontecer? Agora a gente está falando do macho. Sistema X0. A fêmea é normal, como a outra lá no sistema XY. Tem XX. No macho, vai ser a ausência. Ele não vai ter o Y. Ele vai ter apenas o X. Então, quando nesse processo de reprodução você tiver um indivíduo X sem o Y, ou X0, né? Ele vai ser o macho. Se tiver XX, a fêmea. Certo? Esse é o sistema X0. Vai acontecer a diferença, então, no macho. Vamos olhar. Nessas espécies, os machos têm número ímpar de cromossomos no cariótipo. Um a menos que as fêmeas. Por essa razão, esse sistema de determinação de sexo é denominado sistema X0. Então, aqui vamos dar um exemplo, né? Diz que é um cromossomo a menos. Então, se seriam na espécie humana 46, então seria um indivíduo com 45 no sistema X0. Deu para entender? Então, nós temos um total de 46. Se fosse, nós tivéssemos, né, aderido ao sistema X0, os machos, né, apresentariam apenas 46. Quando a gente montasse o cariótipo, ia ter 45 só, tá bom? Vamos lá. Nesses casos, a fêmea XX, e o macho X0. Continuando. Agora vamos falar de um outro sistema. Esse aqui é bem diferente, tá bom? Mas só em relação à simbologia aí. Tá bom? Mas deu para entender que você tem um leque de situações. Organismos com um número de cromossomos a menos, nos machos, organismos machos que vão determinar a presença do sexo, tá? Masculino ou feminino. Vamos lá. Nessa herança, o sexo heterogamético é a fêmea. Lembra no XY? Era a fêmea que era homogamética. O macho é heterogamético. XY. Agora aqui mudou. É a fêmea que vai ser heterogamética. E o macho, homogamético. Tem os mesmos, né, gametas. Vamos lá olhar. Então, apresenta aqui, a fêmea, então, apresenta os cromossomos sexuais ZW, né? E o macho, ZZ. Como a fêmea é heterogamética, ela é que define, então, o sexo da prole, diferente do que você tinha lá no sistema XY, que é o macho que vai determinar. Aqui, se você tiver ZZ, você vai ter macho. ZW, então, vai fazer essa ação do Y. Lembra? Então, se for ZW, você vai ter uma fêmea. Presença do W que vai definir aí o que, que você vai ter, tá? Então, é a fêmea que vai estar determinando, porque esse gameta vai aparecer na fêmea. Ok? Continuando. O cromossomo sexual presente tanto em fêmea quanto em machos é o cromossomo Z, enquanto que o cromossomo sexual W está presente somente em fêmeas, tá bom? Já nesses casos, você vai ter fêmeas ZW
e os machos ZZ. Por que a gente está mostrando a imagem para vocês de como é que é essa forma desses gametas? Para vocês terem a compreensão. Quando a gente fala do Z, W e ZZ, a gente está falando de quem? Dos cromossomos sexuais. Os 22 outros cromossomos que são os autossômicos estão fora. Você está falando só naqueles que vão determinar o sexo, ou que vão ser diferentes nos gêneros, macho e fêmea. Tá bom? Então não vá confundir aí a situação, tá? Vamos seguindo. Algumas espécies também vão ter a sua sexualidade, a presença do macho, da fêmea, vai ter de ser determinado isso aí, ainda no seu momento de desenvolvimento, mas em relação à temperatura. Isso eu acho que muitos de vocês já devem ter observado isso, é muito comum nos répteis, né? Onde a temperatura mais alta ou mais elevada ou mais baixa, você vai ter aí a formação desses sexos, tá bom? Vamos dar uma olhada no material. Em algumas espécies de crocodilos, jacarés, tartarugas e lagartos, o sexo da prole depende da temperatura de incubação desses ovos, tá? Nas tartarugas marinhas, por exemplo, se os ovos forem incubados a temperaturas muito baixas, né? Os indivíduos que eclodirem serão todos machos. Então, temperaturas muito baixas vão gerar nos répteis, certo? Os machos. E, obviamente, as temperaturas elevadas vão dar origem às fêmeas. O período de incubação, ou seja, aquele tempo que ela ficar, a fêmea ficar ali cuidando daqueles ovos, vai aquecer, a temperatura ambiente também estiver colaborando com isso, aumentando essa temperatura desses ovos que estão ali, então você vai ter as fêmeas, tá bom? Olha lá. Se os ovos forem incubados em temperaturas altas, os indivíduos serão fêmeas. Seguindo, agora a gente tem um outro processo aqui, a partenogênese. Quem nunca ouviu falar dessa palavra, né? Parte no gene, ou seja, temos um indivíduo formado com uma porção. Não é a quantidade de genes completo. Olha lá. Ocorre sem fecundação. Os organismos gerados a partir da partenogênese não sofrem fecundação. Seus óvulos não sofrem fecundação. É um evento muito interessante que ocorre em muitos insetos, né? Nas abelhas, né? Enfim, vamos lá? Descendentes possuem apenas cromossomos de origem materna e, obviamente, se se trata de células reprodutivas, vão ser haploides, tá bom? Em abelhas, os indivíduos resultantes da partenogênese são os machos, no caso, são os zangões. Então, nas abelhas, quando nós temos os machos, esses machos todos são gerados por esse evento chamado de partenogênese. Não há fecundação, as fêmeas vão depositar esses ovos, os ovos não vão ser fecundados e vão gerar, então, os machos chamados de zangões. Tá bom? Aí as fêmeas que nascerem vão ser rainha ou as operárias, né? Dentro dessa sociedade aí que a gente tem comum para as abelhas. Vamos seguindo. As fêmeas são heterogaméticas, provenientes da união de um óvulo e de um espermatozoide. Então vai receber gameta de um, gameta do outro, tá? E os machos zangões, não, só tem genes da mãe, tá? Ou da rainha, no caso. As fêmeas podem ser férteis, né, rainhas, ou estéreis, como as operárias. Elas aí só têm essa função mesmo de cuidar ali de toda a questão, né, da alimentação, dos cuidados externos e internos dentro da colmeia ali, tá bom? Essas são as operárias. A rainha só é para reprodução. Vamos lá. E o hermafroditismo, prof? O que é esse processo aí? Então, o hermafroditismo é uma anomalia. Grifa aí, marca aí, por favor. Então, o hermafroditismo é uma anomalia sexual, tá? Não tem nada a ver com síndrome, porque as síndromes, elas estão lá relacionadas com a questão genética. Já a anomalia, não, uma alteração, você consegue visualizar. Está, né, mais relacionado ao fenótipo. Lembra que nós falamos dos genótipos e do fenótipos? Genótipo está relacionado aos genes, né? E o fenótipo, as características que esses genes vão fazer com que sejam manifestos no indivíduo.
Continuando. Distúrbio morfológico e fisiológico das gônadas sexuais de um indivíduo. Manifesta estrutura tecidual, testicular e ovariana. Então, no mesmo organismo, você vai ter as gônadas, né? Tecido para desenvolver os testículos e as gônadas que vão produzir os ovários, né? Que vão formar os gametas masculino e feminino no só indivíduo, tá bom? Então, vai acontecer, como ele tem gônadas masculinas e femininas, você vai ter nesse indivíduo, tá? A presença de uma genitália masculina, mas internamente ele pode ter os ovários. E aí esses ovários vão estar produzindo os hormônios femininos, lembram? Os estrógenos. E aí esse indivíduo pode ter algumas alterações, como você vai olhar aqui, observar na imagem. Vamos lá? Vamos já a gente mostra mais para você. Ao contrário do que muita gente pensa, não se trata de uma síndrome genética, como uma monossomia ou trissomia, relacionada aos cromossomos sexuais X e Y. Não é. É uma anomalia genética, tá? Como a gente destacou ali no início. Vamos. A tendência do hermafroditismo é o aparente aspecto externo da genitália masculina, tá? Então, normalmente você vai ter a formação aí do pênis. Esse pênis, ele pode ser normal, vamos dizer assim, ou pode ser um pouco atrofiado também, que pode acontecer, depende da quantidade de hormônios sendo produzidos aí por essas gônadas, porque esse indivíduo tem gônadas femininas e gônadas masculinas, tá bom? Então, vai aí de organismo para organismo. Vamos lá. Então, o que a gente consegue observar aqui, né? Quando você tem a coexistência, então, de testículos e ovários, e esses ovários, obviamente, vão estar produzindo hormônios, e aí você consegue ter a formação, né, o desenvolvimento dos mamilos no organismo masculino, né, que é hermafrodita, que aí você tem aí características masculinas, mas se fundindo aí com as características femininas, tá bom? Então, esse indivíduo, quando a gente fala em relação à espécie humana, pode ter alguns certos conflitos, mas precisa ser bem definido que isso é uma anomalia, né, das características relacionadas às produções do que as gônadas vão estar influindo aí, que é a formação desses gametas e os hormônios, tá? Vamos continuar. Aí a gente tem também um outro processo importantíssimo, que é a conjugação, tá? Que é um evento aí considerado uma transição, tá? Entre a questão da reprodução assexuada e sexo assexuada e sexuada. Vamos olhar o que acontece então nesse processo para relembrar, tá? Conjugação, tipo de reprodução em que ocorre a troca de transferência de material genético entre duas células, normalmente com o objetivo de reprodução. Tá? Continuando os dois organismos a existir separadamente, como acontece nas bactérias e nos fungos. O que a gente está... Pode olhar lá a imagem. A gente tem ali duas bactérias, né? Começando na primeira imagem ali. E aí você tem o verdinho, é o DNA bacteriano. E aí você tem o vermelhinho, que é quem? Quem lembra? Os plasmídeos, lembram? Que também tem DNA extracromossomal. E aí esse plasmídeo, no momento da conjugação, ele se pareia, essas bactérias se pareiam, há uma formação de uma ponte citoplasmática onde uma parte do material genético do cromossomo, né, do DNA cromossomo, do DNA do plasmídio, vai passar para essa outra bactéria. E depois ela se separa, a ponte se desfaz, e agora ela vai ter DNA do plasmídio igual ao da outra bactéria, tá bom? Então, por isso que se diz que aí que é um estágio intermediário aí entre reprodução sexuada e assexuada, porque na sexuada normalmente envolve os parceiros, né? Só que esse indivíduo vai ter o DNA do plasmídio igual o do outro. Certo? Então, galera, olha só. Você teve, nós falamos aí de vários tipos, tá? De processos que vão acontecer nas espécies, né? Você vai ter, a gente falou ali sobre partenogênese, que é uma situação bem delicada que acontece em artrópodes, né? Você tem organismos que vão ter um processo distinto,
né, com parte do seu material genético, tipo assim, sendo doado, né, para um outro organismo da mesma espécie, no caso das bactérias, aí no processo de conjugação, certo? Então, tanto um processo quanto o outro vão facilitar o quê? Nós estamos falando de... Essa aula é sobre fecundação. Então, nós estamos falando de troca de gametas, certo? No caso da partenogênese, esses indivíduos, os zangões formados a partir de então, de células, né, não fecundadas. Já é um evento diferente que vai acontecer, mas a gente vai ter essa variedade, então, de situações acontecendo nas espécies. E a gente falou também da questão de situações onde você vai ter os organismos precisando passar um pouco mais de tempo dentro do organismo feminino, tá? Que são os organismos ovovivíparos. E aqueles que, como a espécie humana, então eles vão ter aí, são os vivíparos, né? Todo o desenvolvimento do embrião, depois da fecundação, que há a ocorrência da formação da célula ovo-zigoto, esse indivíduo, esse embrião em desenvolvimento está ali protegido, guardado. A espécie humana em 9 meses sendo gerado, sendo desenvolvido, para então, após esses 9 meses, essa mulher, essa fêmea, então, gerar esse novo ser. E esse novo ser agora, como ele é fruto do processo de fecundação, e a gente vai reforçar e lembrar que na fecundação eu tenho 2 células com metade dos seus cromossomos. É mesmo, professora? Eu entendi que há essa necessidade, então, dos gametas terem metade dos seus cromossomos. Mas como é que a gente chega a isso? Se todas as outras células do organismo, ou seja, as células autossômicas, né, são diploides. Como é que a gente chega a essas células haploides? Muito boa pergunta, né? A gente tem, então, 2 tipos de divisões celulares, você lembra? Mitose e a meiose. A meiose, como a gente descreveu ali na gametogênese, né, ela vai ter as fases, né, meiose 1, meiose 2. Na meiose 1, prófase, metáfase, anáfase, telófase. Depois você vai ter a segunda meiose, também com essas fases, prófase, metáfase, anáfase, telófase. E aí você tem a continuidade, então, dessas células, formação, no caso da fêmea, né? A célula ovo-zigoto, ali bem nutrida, e os 2 corpúsculos ali que se desintegram, tá bom? Mas você vai ter essa célula agora haploide. Por quê? Quando ocorre a primeira divisão da meiose, a gente chama de meiose reducional, porque o número de cromossomos já vai diminuir. Era uma célula 2N, agora o produto são células haploides, com a metade do número de cromossomos. Por isso a divisão celular meiose ou meiótica é tão importante, porque se não ocorrer, você não tem essa formação dessas células reprodutivas com a metade do número de cromossomos dessas espécies. Tá? Quando a gente fala assim metade, gente, a gente tem que lembrar que cada espécie de ser vivo, cada espécie de ser vivo que você imaginar aí na sua cabecinha, tem um número X de cromossomos. Tá? Nós estamos falando da espécie 46, a espécie humana. Outras espécies vão ter 22, outras espécies vão ter 48, 72, vai de espécie para espécie. Dá uma busca lá e vai verificando aí, pensa numa espécie e procura quantos cromossomos esses indivíduos têm. E aí você vai pensar, se ela tem essa quantidade, nas células reprodutivas ela vai ter só a metade. Tá certo? Então, galera, eu espero que você tenha feito todas as suas anotações, certo? Sobre os sistemas XY, X0, ZW, né? E todos esses desenvolvimentos aí que nós falamos anteriormente para vocês, da partenogênese, a conjugação, para ficar aí bem, né? Faça o seu esqueminha bem legal aí, para você não se perder. Tá certo? E é isso aí, eu fico aqui e eu conto que você vai estar ali focado para a gente dar continuidade já já. Tchau, galera!